Contato, perseguindo. Todas as unidades, perseguição a um 1041 em curso. Policial solicita reforço. Um Lincoln 6 entrando na perseguição. Vamos acabar com eles. As unidades que há perigos na pista. Ele está tentando de tudo. Está escapando. Entendido. Suspeito reencontrado, perseguindo. Alguma unidade à frente pode bloquear esse cara? 10-4, reforços designados e a caminho. Perdi visual nesse 1044, indo para outra perseguição. Câmbio.